Mas o que está acontecendo aqui? É um milagre? O que, que é isso? É mentira? É sua? Passada que é essa? Você consegue andar, ficar de pé e estava na cadeira de rodas? Que isso? Larissa, faz favor aqui. Oi, dona Carol. Larissa, em qual pasta você colocou a seleção dos currículos que você fez para a entrevista de hoje? Nessa daqui. São quantos candidatos? São três. Três? E aí, patrão, o que você tá achando? São currículos sensacionais, excelentes cursos, ótimas experiências. Olha esse aqui. Gente. Bem interessante, né? Ele trabalhou 6 anos nessa empresa, olha isso. É. Ele começou de jovem aprendiz e foi... Nossa. Deve se empenhar muito. É. E falando em empenho, infelizmente nos currículos não vem o caráter, a personalidade da pessoa, né? Sim, verdade, dona Carol. Isso não tem como saber através do currículo, infelizmente. Lembra daquela última que a gente contratou? Nossa. Ai, não é legal nem lembrar. Ela era muito mal educada com todo mundo. Com os funcionários, com os clientes. Eu não sei onde eu tava com a cabeça quando eu selecionei ela. É, complicado essa situação. É. Muito complicado mesmo. Eu tô pensando aqui. E dessa vez vai ser diferente. O que, que você tá pretendendo? É... Que horas que você marcou a entrevista? 11 horas. 11? Eu tenho tempo pra fazer o que eu quero. O que que você vai fazer? Aguarde e verás. Com certeza você não vai se arrepender. Moço, bom dia. Oi, bom dia. Me ajuda, por favor, a entrar? Poxa, moço, eu não posso. Eu tô perdendo hora. Eu tô com uma entrevista marcada agora de emprego. Mas eu também tô com a entrevista marcada pra agora, 11 horas, já tá quase dando a hora e eu não achei a rampa de acesso. Pô, uma empresa dessa não tem uma rampa de acesso? Primeira observação que eu vou fazer na dinâmica de pergunta é falar botar uma rampa aqui. Mas me ajuda a subir, por favor, eu vou pra entrevista também, é rapidinho. Tá, mas você quer que eu ajude uma concorrente junto comigo na entrevista de emprego? Aí também não dá, né? Que eu tô precisando muito desse emprego aí, tá? Boa sorte. É, tá precisando. Mas, meu querido, a vaga não vai ser sua, não. Bom mesmo. Moço, bom dia, tudo bem? Bom dia. Você pode me ajudar a subir, por favor? Eu não achei a rampa de acesso. Subir, moço? Mas carregar essa cadeira, que eu tô preparado pra entrevista de emprego, vai acabar suando toda a minha roupa. Você também tinha aqui pra entrevista de emprego. Você tá na entrevista de emprego também? Você sabe que essa vaga exige uma capacitação maior, eu tô vendo as condições... A senhora, desculpa, moça, mas eu tenho que ir, tô atrasado, tá bom? Pra minha vaga, eu não posso perder essa oportunidade, tá? Tô precisando muito também, tá bom? Com certeza não vai conseguir a vaga. Não é isso que eu procuro. Larissa, o negócio tá complicado aqui, tá? Já passaram 2 candidatos. Os 2 não me ajudaram, os 2 foram completamente, tipo, arrogantes, sabe? Não pensa nem um pouco no próximo. Sem um pingo de humanidade, um pingo de empatia. E você sabe que não é isso que eu preciso, tá? Moça, tem como você me ajudar a subir? Eu tô tentando subir pra entrevista, não tô conseguindo. Ah, você também vai fazer a entrevista aqui? Vou sim. Marcou pra 11 horas, só que eu já tô em cima da hora. Eu também vou, tá em cima da hora mesmo. Eu vou te ajudar, tá? Obrigada. Mas olha, sempre tem uma rampa de acesso aqui pra cadeirantes aqui, ó. Tá bom? Tá ótimo. Tá atrás de você, ó. Ah, eu não tinha visto. Eu fui deixar as minhas filhas na escola. Ah, você tem filhas? Tenho 2. Legal. E os motoristas de aplicativo não querem mais buscar a gente. É, tá complicado. Aí cancela a corrida e olha a hora que eu tô chegando, em cima da hora. Ah, mas que bom que chegou, né? É, tá complicado mesmo, eles sempre cancelam. E quando vem que é cadeirante, aí eles cancelam também, não pegam. Mas ainda bem que eu cheguei agora porque eu pude te ajudar. Ah, que bom, muito obrigada. Imagina. Ah, muito obrigada. Ah, não. Qual o seu nome?
Meu nome é Daiane. Prazer, viu? Igualmente. Eu sou Carol, Daiane. Tem quanto tempo que você tá desempregada? Ai, Carol, já faz alguns meses, viu? E é tão ruim ficar desempregada, né? Ainda mais quando você tem filhas. É, complicado mesmo. Você mora sozinha com as suas filhas? Eu cuido delas sozinha. Mas sua vida pode mudar, né? Pelo seu emprego, pela sua capacitação. Tomara que eles abram mais vagas, né? Porque já pensou nós duas contratadas no mesmo tempo? Que legal, né? Prontinho. Muito obrigada. Conseguiu, hein? Alguém pra te trazer. Você quer a terceira candidata? Sim, sou eu mesma. A candidata traz um concorrente, chega já um pouquinho atrasada ainda, é brincadeira, né? Como que pode, né? Com essa competitividade aí, achou um jeito de trazer ela. Mas fica tranquilo, pô. Você sabe, né? Essa vaga de emprego é pra quem? Capacitação. Você tem anos de experiência, tem a sua formação, também tem minha formação, anos de experiência. Eu não consigo entender a pessoa que tá desabilitada assim. É, essa vaga não é pra pessoas com sua condição, né? Infelizmente, desculpa, mas eu acho que com a sua condição não tem chance, não. É, realmente, eu concordo plenamente com vocês. Essa vaga não é para pessoa desabilitada. Mas se ela foi chamada para a vaga, é porque eles viram alguma coisa de interessante no currículo dela. Ela pode ter muito mais experiência do que vocês dois juntos. E você, esperta, inteligente, traz uma concorrente que, segundo você, pode ser alguém com mais capacidade do que até mesmo nós, imagina, né? Mais capacidade que você, imagina. Tenho o meu currículo muito bom também. Então, imagina pegar essa vaga, né? Tipo, ajudar a concorrente. Aí vai falir a empresa da patroa. É, então vai fazer a mesma coisa que fez agora. Eu tenho uma visão diferente de vocês dois. Nesse caso, eu poderia fazer uma parceria com o meu concorrente e eu poderia fazer algo extraordinário no mercado. Muito boa a sua colocação. A verdade é que eu nem sei porque a gente está discutindo isso com elas, né, cara? Porque, ó, se a vaga, se essa vaga de emprego não for minha, vai ser dele, com certeza. Pela experiência que ele tem, pela experiência que eu tenho. Então, desculpa, a gente está perdendo tempo aqui com vocês, né, Leandro? É, isso daí. Perdendo tempo. A gente está perdendo tempo com vocês. É, realmente. Boa tarde. Mas quem está perdendo tempo aqui sou eu, tá? Com licença. É, Larissa, segura aqui para mim, por favor. Olha! Que engraçado. Eu posso levantar a cadeira. Mas o que está acontecendo aqui? É um milagre? O que, que é isso? É mentira sua? Sabe o que é essa? Você consegue andar, ficar de pé e tava na cadeira de rodas? O que é isso? Podemos ir para a sala de reunião? Não, Larissa, não precisa, tá? Vou finalizar por aqui mesmo. Muito obrigada. Não é milagre, não é palhaçada. Isso aqui é simplesmente uma dinâmica seletiva, tá? E vocês dois podem se retirar porque a vaga não é de vocês, tá? A vaga é da senhorita Daiane. Mas como assim? Que palhaçada que é essa? Que tipo de seletiva é essa? Não tem como reverter essa situação, a gente fazer de outra forma? Tem como fazer isso? Não tem como reverter a situação, fazer de outra forma. Repensem os conceitos de vocês, tá bom? Tá. A senhorita Daiane foi selecionada pelo simples fato de ter agido com humanidade, com empatia, pensando exatamente no próximo. Vocês são extremamente egoístas e não é isso que eu procuro para minha empresa. Eu procuro um funcionário que esteja ao meu lado, que possa crescer. Agora, simplesmente nessa conversa, ela falou coisas importantíssimas sobre parcerias com os concorrentes, sendo que vocês são egoístas. Pensam simplesmente no próprio umbigo de vocês. Tá, deixa eu falar agora. É o seguinte, a gente... Não é que a gente não tem essa empatia, sabe, de não querer ajudar o próximo, mas a gente estava na cabeça da competitividade, a gente vendo, precisando desse emprego também, sabe, da mesma vaga, concorrência. Não que a gente não queria ajudar. Eu busco pessoas que possam agregar. Por favor, podem se retirar. Boa sorte na próxima entrevista de emprego de vocês. Vocês perderam um ótimo candidato. Muito obrigada. Por nada. Agora eu vou te dar uma oportunidade de vida, a oportunidade que você está buscando, tá? Oportunidade para mostrar seu trabalho, seu empenho. Você vai poder desenvolver um belo trabalho aqui na minha empresa. Seja bem-vinda. Eu nem sei o que dizer. Muito obrigada mesmo. Eu estava realmente precisando dessa vaga. A Larissa vai te passar tudo o que você precisa fazer, tá bom? Larissa. Obrigada. Olá. É uma honra te receber. Obrigada.